Hidratante. É? Dá na... Eu não gosto não de hidratante. Não! Nossa, eu pensei que era a chave do meu carro.
Marca no Fábio. Sabe onde você tá vendo? Assustou! Ele já tá amarrado. João, quer pão com queijo? Não! Jamais eu conheci a pessoa. Vem ver esse aqui, cara. Cara, vocês...
Aqui, não! Aqui, não! Yes! Oh my gosh! What the heck? A Tânia.
da cama. Só cama. Do tio Everson, né? Vermelhão. Não, mãe, era tio Everson. Olha como eu fico quando eu como porcaria. Nem precisa comer porcaria, coisa tipo oleoso. Doente, você comer pão com uma ataca azia nele, é insuportável o negócio todo. Não é peidação. Pode secar o banheiro e deixar do jeito que você achou, só relaxar. Não,
Se subir assim, atrofiar pra baixo, você bota atrofiar assim. Eu falei pra ele, mas eu falei pra ele, e se atrofiar pra baixo? E aí? É só levantar, menina. Só levanta, né? Olha como é feio. Claro, vamos lá passar, querida. Trocar uma ideia, pá. Tem nada. Sim, gata. Tava lá, mas a senhora é pique, né? O que é pique? O que é pique, ó? Idiota? É? O que porra que é pique? Pique, girl. Ok. Pique, girl. O que é isso? Eu não sei o que é isso. O que é isso? Uma coisa que influencia totalmente o sono. A falta de regularização de horário de todo mundo aqui em casa. Vocês estão ali na sala, eu não consigo dormir em paz. Até vocês dormirem. Mas vocês ficam até 5 horas da manhã acordado. Eu não consigo dormir. Toda hora lá da porta. Eu tô dormindo bem. Olha a cara de moto. Olha que eu ganhei. Que isso? É de jambu? É aqui nessa língua? Que delícia, mãe. Experimenta. Que delícia. Doida pra tomar. Beijo. Santana. Ai, jogava as garrafas.
Pega, cadê? Cadê seu perfume, Flávio? Ó, a flor que ele botou lá, era desse tamanho. Outra flor que era desse tamanho, que bom. Não falta cair em cada golpe, meu filho. Cadê sua bolsa? Não funciona. Não funciona.